Bem-vindo aqui à aventura do Toque Henrique. Eu sou Henrique Maria, você o que é isso? É verdade, mas é bem mais legal do que uma fogueira. Você pode fazer marshmallows, cantar e dormir, mas é claro, né? E eu já fiz uma fogueira que é de papel. E eu quero muito fazer uma fogueira nesse episódio. E tambora! Pera, esqueci mesmo. Bota aí, pelo amor de Deus, cara. Dia de aventura do Toque Henrique da zoeira. Como fazer uma fogueira? É muito simples, cara. Precisa desses materiais aqui. É muito fácil fazer. Vamos sair daqui. Aqui, vou fazer um negócio aqui. Vou fazer aqui, fazer isso. Fazer isso. Fiz um rank. Cara, da Shopee, pô. Meu Deus do céu. Que é isso? Estou pegando madeira, que acho que é Minecraft, né? Aqui, vou pegar essa madeira aqui. Isso. Que? Estou bem, mais ou menos, né? Nunca fazer isso. Como que eu vou pegar madeira? É muito simples, cara. Aqui, vou pegar essa daqui. Peraí. Não. Ufa, ainda bem que eu não sou uma madeira. Como fazer uma fogueira? Tem que deixar a fogueira bem aqui. Vai fazer em outro lugar? Não. Aqui? Não pode não. Tem que fazer aqui mesmo. Aqui é bem fácil fazer uma fogueira mesmo. Aqui. Tá certo. Assim. Pelo amor de Deus. Errado. É sério isso? Eu vou ter plantação de vegetal no meu raft? Ufa. Pelo amor de Deus, cara. Aqui. Peraí, tá filmando? Depois de 1000 anos consegui fazer esse negócio de fogueira. Ainda bem, eu tô muito cansado, eu tô muito doente. Eu sou o Meiuca. Você vai chapar. Eu sou o professor Meiuca. Aqui, eu devo umas lições aqui. Que tem que pegar essa merda, esse tosse bosta, esse tosse aqui. E fazer qualquer coisa, desse tosse de madeira, essa fogueira. Bem fácil. Não pode botar na árvore, senão vai queimar tudo. Vai queimar tudo. Vai queimar mesmo. Como que a gente vai fazer se eu for, seu idiota? Não tem fogo a fogueira. Então assim, vou fazer uma fogueira porque não tem fogo. Gostei desse episódio. Gostei desse episódio. Baixe meu aplicativo do Fit, nem um som.